Espírito de Deus me levou a um lugar onde a terra estava encoberta sem ossos ressequidos. O Espírito de Deus começou a me mostrar uma multidão de ossos espalhados e começou a me falar: podem esses ossos voltar a viver? Eu disse: Senhor, só Tu pode saber. Ele disse: profetiza sobre esses ossos